Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, tô trazendo aqui uma notícia que é no mínimo bizarra que eu vi na internet. Eu falei, eu não tenho que compartilhar, porque tem coisa, meu irmão, que só acontece no Brasil. Não sei se é só no Brasil, né? Porque a Rússia é um país esquisito. Mas eu vou contar pra vocês antes da gente ver o vídeo. Vamos ver junto o vídeo, mas sente só o drama. Imagina você tá tranquilão. Cara, não sei se vale a pena eu contar, não. Eu não sei se vale a pena eu contar. É muita incompetência junto, é muita loucura. Podia ter gente ferida, sai o tiroteio. Vou mostrar aqui. Não tem violência explícita, não. Pode ficar tranquilo. Calma aí, vamos ver. Vamos ver junto aqui o vídeo. Deixa eu até botar meu fone. A gente vê junto o vídeo aqui. Acabou de acontecer. Ou foi hoje, domingão. Olha que loucura. Vou botar o fone aqui, vamos acompanhar junto. Pera aí. Seguinte, antes de dar o play, é o seguinte, hein. Um grupo chamado Aglomerou, deve ser um novo grupo de pagode aí, tá fazendo uma live simplesmente numa casa em Angra dos Reis. Tranquilaço, de boa lá. Ó, pessoal bem espaçado, dá pra ver ali que tá pausado, né? Todo mundo bem espaçado ali, tranquilo. Ó, tinha patrocinador e tudo, ó. Tem um carro lá atrás, acho que é da Fiat. Tem outro vermelho aqui também. Ó, aqui, ó, Antártica aqui. Cara, uma coisa grande, um negócio planejado. Isso aqui, essas almofadinhas devem ser outros patrocinadores, eu não sei o que que é, Lighthouse, não dá pra ler muito bem, mas olha, tá vendo aí tudo bonitinho, lá tinha canhão de luz ali atrás, tudo bem, tudo tranquilo, a live rolando, a galera se divertindo aí com o pagode, mas vamos ver o que começou a acontecer no meio da live. Cadê o play? Ah, isso aqui não rola o play? Ah, isso não rola, tem que dar o play aqui. Pera aí. E tá lá. Pagode rolando. Alguém postou, graças a Deus, tudo bem. E todos bem. Tudo bem, todos bem. Olha só, acabou de postar. Você viu que chegou um cara atrás aí? Falou uma coisa, encosta. Ok, encosta é carro. Chegou um cara atrás armado. Olha. O que tá acontecendo? Todo mundo começou a correr, eles pararam a música. Um cara do nada. Canal deve ter sido um desespero do cacete. Passou um cara do nada no meio ali. Não sei se o cara tava atirando pra cima. Não sei que o cara passou correndo encapuzado. Tem um helicóptero, vocês estão ouvindo o barulho do helicóptero? Olha. Todo mundo no chão. O cara passou lá atrás. Tiro comendo solto. Voltou encapuzado. Olha o helicóptero. Cara, que desespero. Propaganda original Antártica, né? Propaganda Antártica. Os músicos saíram aqui se arrastando aqui. E o tiro até comendo solto. Os patrocinadores rolando. Ana Cake. Ah, consegui ver. Ana Cake Designer. Aí eu falei a propaganda. Aí alguém começou a mexer lá na gravação. O cara aqui armado. Que loucura, cara. O ar na brasa. Vamos com tudo pra cima. Olha lá, o helicóptero lá atrás, passando atrás, dando rasante, cara. Helicóptero dando rasante. Muito bem, não satisfeito. Aí, pessoal, pô, o que houve? Todo mundo ficou assim, apreensivo, né? Olha só o que aconteceu. Olha o que aconteceu, cara, só no Brasil mesmo. Essa gravação aqui. É alguém, não sei se é da casa, não sei se é alguém, algum dos policiais, mas gravou a hora que os policiais estavam, a hora que eles correm todos pro outro lado. Olha só o que os policiais falaram. Não é possível, cara, olha isso. É outra casa, olha. Um tiroteio, né? Estancando. É a outra casa. Caraca, cara, como assim, cara? Meu Deus do céu. Que sinistro, você viu? Vocês viram? Eles erraram de casa e erraram de live, olha. Vou botar aqui de novo, olha o que ele fala. Cara, eles receberam uma denúncia. Bom, aí depois eu fui verificar o que houve. Olha que loucura. Cara, muito louco isso daqui.
O que que houve? Eles receberam uma denúncia que iriam prender um bandido, um miliciano, que tava fazendo uma festa com uma live em Angra dos Reis. Só que o cara morava duas casas pra frente ou duas pra trás, era do lado. Então, quer dizer, tava rolando essa live do aglomerô e tinha uma outra live rolando também do miliciano, que tava fazendo um churrasco também. E a polícia invadiu a live errada, cara. Eu sei que assim dá vontade de rir, mas coitado de quem tava na hora, lá na hora do churrascão, e quem tava na live, né, cara? Que bizarro, muito bizarro. Essas coisas acontecem, é assim mesmo. Mas ainda bem que estão todos bem. Depois eles fizeram um vídeo com o depoimento dizendo que estavam todos bem, mas que eles não tinham condições de continuar com a live. Pô, imagino, com certeza não. Tiroteio estancando no meio da live, não tem como continuar. E é assim, é a vida. Isso aí, galera, foi só uma notícia breve aqui do negócio bizarro que aconteceu hoje. Rio de Janeiro não é mole, não. Rio de Janeiro não é para amadores. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Não esquece de me seguir no Twitter, Facebook e nas redes sociais. Tamo junto, valeu, eu fui.